Fala galera, eu sou o Eric e hoje trago para vocês mais um vídeo de EVE Online. Hoje vamos estar dando continuidade às missões da Sister of EVE, ok? No último episódio aqui a gente estava fazendo a missão sobre Sister of EVE em Me Matar, tá? Aqui eu vou dar continuidade. Vamos lá. Como eu disse no último vídeo, eu estou fazendo vídeos menores para que fique mais fácil de vocês acompanharem. Clico aqui, como eu disse da última vez, enquanto eu vou até a missão. Eu vou dar uma olhada no, na, nos details dela para ver o que tem que ser feito. Eu tenho que matar todos os inimigos e capturar qualquer lieutenant presente. Qualquer um dos lieutenants. Bom, qualquer um dos encarregados lá deles. Vai ter o drop deles. Começa a festa. Cadê esses benditos de Lieutenant? Tem que olhar os destroços, eu odeio ficar nos destroços quando eu tô com pressa assim. Me acostumei mal usando o Mobile Tractor Unit, agora ficar olhando esses destroços indo até eles. Vai ser bem desagradável. Ah não, o cara vai vir ainda. Olha que beleza. Cadê ele? Será que tem que destruir aquilo ali? Eu não vi o que o NPC falou. Ah, ele mandou atirar aqui nos shields. Então é o que eu vou fazer. Prontinho, para. Exagerei no poder. Bom, legal. Agora pega ele como? Não, já foi. Não preciso nem pegar.
Era só tirar mesmo na construção. Agora é só voltar para a estação. Ops, eu acho que não era para ter destruído, né? Opa, não, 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 não. Deixa eu ver o que tem nesse drop aqui. Nada de útil. Então, bora pra estação. Warp drive active. Docking permission requested. Docking request accepted. Legal. Completando aqui. E já vamos para a próxima. Tem que voltar para Keita Esmin. Mais uma viagenzinha básica. Então vamos lá. Bom, chegamos. Eu tive que cortar aqui o vídeo e voltar atrás, tá, pessoal? Pelo simples fato de que eu esqueci de aceitar a missão. Claro que não ia mostrar para vocês voltando lá novamente. Então, estou aqui já. Vou falar com ela. E completei a missão. Vale lembrar, pessoal, que desde que eu comecei essa missão, eu estava com o personagem sem dinheiro nenhum, que eu tinha feito o feat dessa nave. E esse valor aqui veio apenas dessas missões, tá? Vamos lá, aceitar a próxima. Tem que assassinar esse Izia Tabar. Vamos lá. Drive active. Até agora tá fácil, um tiro pra cada um tá morrendo.